Está fazendo mais algum outro curso, Jade? Não, só está fazendo algo no interior. Desculpa, quê? Você, além de fazer a monitoria, você está fazendo algum outro curso? Não, eu só faço as monitorias. Mas como a gente tem que ficar aqui prestando atenção em uns 3, 4, acaba assistindo a aula também. Aí eu tô fazendo a do AFM e a do pessoal do Labinano. Ah, sim. Do MEV, MET. Ah, legal. Teve também de litografia, não teve? Tem, mas eu acho que é isso. Eu cliquei em algum botão errado aqui, né? Eu acho que você habilitou o áudio de um deles. É porque eu estava abrindo aqui para deixar essas janelas para ir acompanhando e acabei me equivocando. Só tá entrando, né? Sim. Espera mais um minutinho. Aí começa. Ontem deu os 41. É, tem tido esse número mais ou menos. Varia um pouco, eu acho que por conta da internet do pessoal. Pode ser.
Espera mais um segundinho e a gente começa. Espera dar 4, 5. Tolerância de aula. É uma escola no Rio, embora seja online. Tem que respeitar os 5 minutos. Pois é. Eu sempre lembro do professor falando isso. Para começarmos atrasados, sempre em ponto. O Ivan, né? É. O Ivan, para começar pontualmente atrasados. Pela meia hora do curso para esse paciente nem nota, é verdade. Mas é que eu acho que o primeiro curso, como é de manhã e tem uma hora, assim, dá uma sensação de, ah, agora pode aliviar um pouquinho. Aí quando começa o outro, é só meia hora de terminar um, começa o outro. É, verdade. Bom, tem 26. É, tem gente que está fazendo o curso do Flávio, né? Que começa 1h30. É, começa 1h30, termina 3h30. 4 horas já começa essa. Meia hora de intervalo é bastante, né? Aí você espera também, esquece. É, mas tem que contar assim, os 5 minutos que a aula anterior está utilizando, aí você desliga, vai no banheiro, volta, já é os 15 minutos para entrar na próxima sala. É, se o, eu não sei como é que é. O Flávio me falou hoje que ele tem usado o tempo todo, então pode ser até que ele esteja indo um pouco além. O John falou, 30 minutos para dar uma soneca. Ixi, piscar o olho e acorda no outro dia. É. Eu sou assim, se eu pegar no sono, eu vou até o dia seguinte. Eu não sei quem consegue fazer essas coisas. Tem uns colegas meus que eles... Ai, vou dormir aqui só uns 40 minutos. O meu filho, você não vai dormir. Em 40 minutos eu não consigo nem pensar em começar a dormir. Ah, eu durmo até em ponto de ônibus. Esperando o ônibus. Bobear é cochilo. Eu não consigo, tem que ser a minha caminha, com aquele silêncio todo escurinho, e de preferência com aquelas 8 horas necessárias. Bom, tem 27 já. Eu vou começar, né, Jade? Bora. Acho que tem 30 já. Foi mais da metade. Tá bom. Então vamos lá. Tá vendo minha tela aí, né? Sim. Bom, vamos lá, pessoal. Deixa eu só abrir uma janela aqui antes de mais nada. Só um enquanto eu... mais uns minutinhos para o pessoal entrar.
Eu estou abrindo colado aqui na minha. Uma outra tela minha, já inseri isso, porque eu vou precisar dele aqui. Tá bom. Então vamos lá. Bom, bem-vindos então à nossa aula 4, né, de estruturas. Hoje a gente vai falar, eu vou falar um pouquinho sobre a resolução da tarefa 3 e 4, né? Depois falar um pouquinho sobre o Vue, que é um programa de visualização de arquivos OVF, que ajuda a gente produzir figuras e visualizar mesmo, acompanhar algumas coisas que de uma maneira que um pouquinho mais sofisticada que no ambiente Google Colab ou então no próprio MuMax, né? Ou então olhando os arquivos que o MuMax gera, né? Os arquivos que o MuMax gera sempre são arquivos em 2D, né? O MuView ele vai permitir uma visualização em 3D, como vocês vão ver, né? E depois a gente vai falar um pouquinho mais sobre, vai falar sobre simulações dinâmicas simples e propor alguns testes e depois propor uma tarefa, tá bom? Então vamos lá. Eu vou começar com o MuView, para depois a gente usar já ele nas tarefas 3 e 4, para vocês verem um pouquinho, a gente ir um pouquinho mais a fundo no que a gente já viu, tá? Então, o MuView, ele é um programa gratuito também, desenvolvido meio que em paralelo com o MuMax. Ele é um programa de visualização 3D para dados micromagnéticos gerados no UNF ou no MuMax ou o que for, né? Ele é um executável, ele é feito em Java, então ele entra em qualquer tipo de máquina, né? Linux, Windows, Mac, e tem o código-fonte lá no GitHub também, tá? O legal dele é que ele permite uma visualização em 3D dos objetos que a gente gera, né? Esse aqui é uma visualização, o que ele chama de visualização em cubos, ou a gente pode visualizar, a gente pode mudar os parâmetros de visualização, né? Ups. E através dele a gente pode visualizar os momentos magnéticos que a gente vai fazer, tá? Só para mostrar para vocês como é que ele é, deixa eu abrir aqui um arquivo, e vocês vão ver ele funcionando, tá? Vou abrir qualquer um aqui. Só um minutinho, para eu poder abrir aqui na minha tela. Tá aqui, ó. Então, ele tá aqui, tá? Na frente aí da palestra, né? Ele permite algumas configurações, né? De cores, da geometria dos objetos que a gente está vendo, tá? E ele simplesmente lê arquivos OVF. Vou abrir aqui um arquivo qualquer. Vou pegar aqui um arquivo que não é tão grande. Espero que funcione, né? Ele não. Tá lá, então é parecido com aquele arquivo ali, né? Deixa eu fazer só uma coisinha aqui para melhorar a visualização, para tornar ele um pouquinho mais rápido. Eu diminui a resolução um pouquinho, eu posso aumentar de novo essa resolução, mas eu posso diminuir ela, né? E então ele está aqui. Ele pode mostrar os dados nessa forma, em termos de cubos, né? Ou a gente pode vir aqui mostrar, por exemplo, em termos de vetores. E aí a gente vai ver o objeto aqui, estão as setas da magnetização, né? Isso aqui é um disco com vórtice, né? E a gente vê as setas da magnetização. Se eu diminuir aqui um pouco mais a resolução, a gente consegue manipular melhor, ficar um pouco mais rápido, né? Dá para ver que a magnetização sai um pouco na superfície, então a magnetização é toda circular aqui, e aqui no centro, se eu fizer um zoom, eu vou ver que as setas estão apontando para dentro, né? Então ele forma esse vórtice aqui, né? Tá bom? Então a gente vai usar isso aqui para visualizar algumas coisas das tarefas, né?
Tá? Então, a tarefa 3 era, o intuito dela era considerar um disco de permalloy e encontrar um mínimo de energia total quando a gente fosse de 10 a 100 nanômetros partindo de um estado saturado, né? E fazer a curva da energia pelo tamanho, né? Então, eu usei um código, deixa eu botar aqui, um código similar ao que a gente já tinha usado, né? Definindo, então, as propriedades do permalloy, definindo as variáveis que eu vou usar. Em vez de definir o lado, eu defini um diâmetro, né? Um D, criei uma variável diâmetro. Adicionei essas variáveis, falei que eu quero que adicione essas variáveis na tabela. E aí depois eu fiz um loop, um for de 10 até 100, em que eu faço a minha simulação. Tem uma diferençazinha aqui nesse programa com relação ao que a gente fez outra vez, que é o seguinte: eu fixei o tamanho de célula, não fui calculando o tamanho de célula variável. Tá? Por que isso? Porque eu queria manter a razão de aspecto do meu universo, enfim, do universo total que eu estou gerando, né? Eu gerei um universo que tem 256 células em X, 256 células em Y e 20 células em Z. Aqui, perdão, ficou errado esse comentário. Então, eu crio esse grid, esse retângulo, né, de 256 por 256 por 20, com tamanho de célula de meio. Então, ele vai ter 128 nanômetros em X, 128 nanômetros em Y, que é próximo desse 100 aqui, e 10 nanômetros de espessura, né? Eu não tinha falado lá qualquer espessura. Podia ser outra, mas eu escolhi essa aqui. Tá? E aí, criei um disco com um diâmetro D vezes 1 vezes 10 a menos 9, setei a geometria para esse disco, e aí eu começo, primeiro, criando uma magnetização uniforme. Aqui eu fiz, na verdade, eu fiz um 0, 0 em vez de um 0, 1, no texto que eu coloquei aqui, mas podia ser um 0, 1. Minimizo esse estado, faço a coleta da energia total, crio o nome, salvo a magnetização. Aqui, esse snapshot é um comando para salvar uma figura. Simplesmente uma figura, ele não é um arquivo OVF, né? Depois eu crio a magnetização para vortex, ou seja, mudo o estado inicial, minimizo de novo, faço a mesma coisa e vou salvando as tabelas. Tá? Bom, se a gente olhar o código aqui, no Google Colab. Então tá lá, né? Eu importo. Eu não vou rodar aqui porque ele demora um certo tempo, tá? Eu já rodei antes. Então a resposta deve estar aqui. A gente faz a coisa, define as funções como a gente já tinha feito antes, né? Então o script tá aqui, né? Aquele script que eu comentei ali do outro lado, né? E aí, fazendo a simulação, a gente vai obter essa curva aqui. Tá? Note que aqui tem uma descontinuidade, né? Quer dizer, a energia total vem vindo de uma forma monotônica, de repente ela cai, depois ela sobe de novo. Né? Então, para um tamanho de 10 nanômetros, a gente vai ter, se a gente começa do estado vórtice, a gente vai ter esse estado final, onde isso aqui é um disco de 10 nanômetros, né, com 20 nanômetros, com 10 nanômetros de espessura. Então, ele é mais ou menos um cubinho, né? Um disco, é quase que um cilindrinho, mais do que um disco. Né? E os dois estados que eu cheguei fazendo essas duas simulações, partindo do estado de vórtice, partindo do estado uniforme, são essas aqui. Ou seja, com essas dimensões, um disco de 10 nanômetros com 10 nanômetros de espessura, mesmo que eu comece com o estado de vórtice, o meu estado final não vai ser um vórtice. Ele vai ser uma estrutura totalmente magnetizada no eixo Z. Tá? E se a gente for caminhando aqui, a gente vai vendo que essa energia é um pouquinho maior do que a energia de se eu começo num estado uniforme magnetizado na direção X. Né? Nessa região aqui, ele também não formou, não ficou... Apesar de eu começar com o estado de vórtice, ele também não ficou como um vórtice. Ele ficou com esse estado uniforme. E por que aconteceu isso? Né? A impressão que dá é que tem uma descontinuidade aqui. Né? Bom, isso ocorre, se a gente for olhar nas nossas células,
Isso aqui não está exatamente como devia, mas a gente vai ver que, embora eu tenha setado as dimensões, existe uma escadinha, na verdade, né? Porque as células são quadradinhas, né? Ou retangulares. E aí eu não consigo reproduzir exatamente um círculo perfeito. Claro, se eu tiver um diâmetro muito grande, ele vai ser um círculo melhor, né? Mas nesse estado aqui, ele é um círculo totalmente quadriculado aí, e mesmo com tamanho de célula, a não ser que eu reduza muito o tamanho de célula, aí vai ficar um pouco melhor, mas é uma aproximação. E essas reentrâncias aqui vão causar uma variação no campo desmagnetizante aqui da região, e isso pode levar a esse comportamento aqui. Agora, aí vocês podem se perguntar, né? Tá, mas então, como é que a gente vai saber se a nossa simulação está correta, né? A gente tem que fazer uma série de tentativas e com dados que a gente já conhece, dados da literatura ou dados experimentais, e comparar e ver, né? A gente, como eu te falei lá no comecinho, a gente não pode usar a simulação como uma coisa totalmente, uma simulação micromagnética, como uma coisa que vai ser fato, vai ser verdade, vai acontecer daquele jeito. Mas a gente tem que ter, com base nos experimentos, no que é reportado na literatura, a gente pode ter uma boa noção do que está acontecendo de forma correta, né? Ok? Se eu vou agora para 40 nanômetros, aí eu tenho, ó, o estado vórtice, eu começo no estado vórtice, ele se mantém no estado vórtice, mas a energia dele é maior do que essa energia uniforme aqui, né? E se eu vou para 100 nanômetros, aí acontece, embora eu consiga estabilizar o estado de vórtice, consigo estabilizar o estado uniforme, só que o estado uniforme agora tem uma energia maior. Então, em princípio, para um disco de 100 nanômetros com 10 nanômetros de espessura, eu teria um vórtice num estado de mais baixa energia, né? Então, se eu começar num estado aleatório ou se eu fizer uma curva de esterese, eu talvez consiga passar por esse estado de vórtice intermediário sem inverter a magnetização simplesmente no plano da amostra aqui. Ok? Muito bem. E aqui, ó, é uma amostra de como, naquele tamanho, para esse tamanho de 100 nanômetros, como é que fica o disco, né? Então, a gente nota que eu estou mais perto de um disco mesmo do que no caso dos 28 nanômetros, né? Bom, fica bem mais perto assim. Bom, então, como eu ia dizendo, né, o MoveView permite visualizar os arquivos UNF, né? Esse aqui é um estado de 10 nanômetros, né? Esse aqui é 50 nanômetros, tem um errinho aqui, perdão, é de 50 nanômetros, né? E assim vai. Então, ele facilita bem, né? Aqui de novo a coisa, a visualização dos meus estados magnéticos. Eu posso exportar essa figura, aqui está dessa forma, mas eu posso exportar de outra forma também, tá bom? Bom, na tarefa 4, a única coisa que a gente vai ter que fazer é definir o mesmo número de células, né? Escolher um diâmetro de um tamanho e fazer a simulação do nosso estado, né? Para 28 nanômetros, a simulação deu isso aqui, tá bom? Tem um detalhe aqui que é interessante e que deve ser levado em conta, que é o seguinte: dependendo do passo que eu faço no campo magnético, eu posso passar sem querer por um estado intermediário sem necessariamente, por exemplo, o estado de vórtice é um estado que tem uma energia, que tem uma magnetização muito baixa, né? Aqui eu não observo ele. E isso pode se dever ao fato de que eu estou usando um passo muito pequeno. Se eu usar um passo, bom, na verdade, para esse tamanho de 28 nanômetros, eu sei que o disco não fica num estado de vórtice, né? Mas para diâmetros maiores, se eu usar um passo muito grande, né? Eu usei esse passo grande para fazer a simulação mais rápida. Se eu usar um passo muito grande, eu posso não passar pelo estado de vórtice, tá? Então, o ideal é a gente tentar usar um passo menorzinho, né? Tipo um ou menos miliérster, e tentar achar uma configuração de um estado intermediário, né?
Outra coisa que acontece que é o seguinte, eu usei essa função minimize, podia ter usado o relax também, como a gente já comentou em outras aulas, para estabilizar o campo a cada vez que eu coloco o campo, né? Dependendo do meu passo, de novo, né? Se eu uso essa função aqui, eu posso passar pelo estado de vórtice sem observar o meu estado de vórtice. Eu rodei algumas simulações, eu não salvei, a figura estava rodando antes de fazer a aula aqui, e eu verifiquei, né, eu consegui ver que mesmo para diâmetros maiores, dependendo de como você faz aquela escolha de como você relaxa o seu sistema, ou dependendo do passo que você faz, você obtém uma curva parecida com essa, mesmo, mas a gente sabe que tem um estado de vórtice aqui no meio, então a gente tem que ajustar a nossa maneira de simular para conseguir chegar num estado de ver a curva realmente, tá? E isso depende um pouquinho, vai depender do diâmetro do disco, vai depender das condições que você faz. Claro que quanto for menor for o meu passo aqui, mais perto de mudanças quase estáticas no campo eu vou estar, né? E mais perto um estado vai estar do outro energeticamente, né? Esse minimize, se vocês forem olhar no manual, etc., ele funciona bem para mudanças pequenas, né? A gente comentou isso em algumas aulas para trás. Quando as mudanças entre dois estados, ou seja, eu mudo o campo um pouquinho, mas a magnetização, no geral, não muda muito. Isso não é o caso quando você tem um vórtice. Quando você expulsa o vórtice, por exemplo, no disco, ou quando o vórtice entra no disco, existe uma mudança brusca da magnetização. A gente viu em algumas simulações que a gente fez uns saltos, né? Tipo um salto Barkhausen. Quando acontecem esses saltos, na verdade, essa função não é a mais indicada. Então, uma maneira de se fazer é, primeiro, usar passos pequenos de campo, mas mesmo assim, se existe um salto grande da magnetização, é a gente olhar não para essa função aqui, mas a gente fazer uma simulação tipo temporal com uma escolha de condição de contorno para parar a simulação, como aquele torque máximo, por exemplo, ou algumas outras coisas, tá? Alguns outros termos que a gente pode buscar, né? Energia perto de zero, enfim. Então, isso pode ser feito. Eu não sei se vocês tentaram fazer, mas a curva de esterese em si é uma coisa simples de fazer, né? Essa rotina aqui é bem simples, né? Só usando esses fors para ver, né? Tem uma coisa interessante também, que é o seguinte, às vezes, na curva de magnetização, a gente sabe, por exemplo, que nessa região a magnetização está mudando pouco. Então, eu não preciso colocar uma infinidade de pontos, né? Se eu colocar aqui um passo muito pequeno, na região perto da saturação, eu posso estar. Eu perco tempo de simulação, né? Então, fazendo uma primeira curva, o que eu posso fazer é fazer zonas do campo, né? Então, eu digo que do campo de saturação até algum certo valor, eu vou fazer com um passo grande. E aí, à medida que eu vou fazendo o campo variar cada vez menos, quando chega perto da coercividade, aí sim eu torno o passo do campo menor. Isso é exatamente o que a gente faz na medida experimental. Quando a gente faz uma medida experimental de um material magnético, a gente, em princípio, faz uma primeira curva rápida, com espaçamento grande, para ver onde estão os aspectos da curva que eu quero analisar, né? Tipo coercividade, magnetização remanente e a magnetização de saturação. Uma vez que eu tenho uma ideia mais ou menos de onde estão as coisas, eu refaço a medida sintonizando o campo de uma forma melhor. Então, perto da saturação eu uso um passo grande, mas perto da coercividade, onde a magnetização muda muito rápido, eu ponho um passo menor. Tá? E com isso eu consigo variar. Mesmo assim, isso às vezes tem que ser feito com cuidado, porque em materiais magnéticos, na vida real, né? A gente a dinâmica da magnetização é uma coisa importante. Então, se a magnetização está variando muito rápido, às vezes isso afeta o próprio valor que eu estou medindo. Então, eu tenho que tomar um certo cuidado. Na simulação, não, porque ela não está incluindo os efeitos da variação do campo da magnetização na própria magnetização da amostra, né? Mas isso ocorre, porque as equações de Maxwell estão lá, né? Quer dizer, se o campo magnético está variando, aparece um campo elétrico, vai aparecer uma corrente lá dentro do material, etc, etc, etc. Bom, agora vamos
falar um pouquinho sobre simulações dinâmicas, né? Simulação dinâmica são todas aquelas em que o campo externo, ou a magnetização, ou qualquer coisa, varia no tempo. Então, eu vou olhar comportamentos temporais do meu sistema, né? Eu posso ter uma situação onde o campo varia no tempo, eu tenho lá um material, o campo varia no tempo. Se o campo variar no tempo, obviamente a magnetização vai variar no tempo, né? E o campo vai, então, ser uma função temporal durante a simulação. Tem um linha aqui, perdão. O campo sempre é um vetor, né? Então, se ele varia no tempo, ele vai ter três componentes, bx, by, bz, sendo que cada uma delas pode variar no campo de forma independente. Eu posso definir o meu sistema, às vezes ele dá uma pulada, não sei se é o meu teclado ou meu mouse, então eu peço perdão que fique pulando assim, tá? Então, aqui, eu estou só definindo um campo externo, que é um vetor que tem três componentes. Essas três componentes, como eu disse, podem ser variações no tempo independentes, né? Por exemplo, né? Se eu fizer uma coisa assim, eu estou dizendo que a minha componente x é uma função do tempo que varia com seno, ou seja, um seno de x, numa certa frequência f, né? E as componentes x e y são zero, né? Nesse segundo caso aqui, eu estou definindo um campo em que as componentes x é zero, a componente y é zero, mas a componente z varia no tempo. Então, é um bc, é um varia no tempo com um seno, né? Nesse terceiro caso aqui, eu estou fazendo um vetor B cuja variação é independente em x e y. Em x eu estou variando no cosseno, em y estou variando no seno, com um seno. Isso significa que, essencialmente, a minha magnetização está circulando no material. Ou seja, dependendo do valor do tempo, a minha componente y vai ser zero, a minha componente x vai ser máxima, tempo igual a zero, por exemplo, né? À medida que o tempo passa, esse vetor vai mudando de direção. Eu vou ter, então, como se fosse uma magnetização que tem as componentes x e y oscilando, mas fora de fase, é como se o campo aplicado estivesse girando em torno da amostra, né? Em torno do material. Campo z igual a zero. E eu posso fazer qualquer outra função. Eu posso fazer uma função exponencial, posso fazer uma função logarítmica, posso fazer qualquer coisa que eu possa produzir uma função que é função de qualquer outra variável aceita dentro da programação, eu posso usar como campo, né? Tá. Também pode ser, eu posso fazer o campo constante no tempo, mas variar o campo no código sequencial, né? Então, os códigos são sempre sequenciais, como eu falei. Então, eu posso fazer, por exemplo, um campo ser igual a um campo B0 constante. Aqui é um campo na direção Y. Aí eu rodo a minha simulação temporal por 10 nanosegundos. Isso é o tempo que seria o tempo real, né? Não é o tempo de simulação, obviamente, né? Em seguida, eu zero o campo, rodo mais 10 nanosegundos. Em seguida, eu aplico de novo o campo e rodo mais 10 nanosegundos. O que vai acontecer? Eu vou ter um campo que vai num valor B0, cai a zero durante 10 nanosegundos, depois sobe de novo. E aí eu vejo como é que a magnetização vai acompanhar esse tipo de medida, né? Tá bom? Aquela simulação que a gente fez do padrão 4, né, do Standard Problem 4, do NIST, que é esse retângulozinho, como é que era essa simulação, né? A gente tinha um estado inicial que era magnetizado totalmente na direção mais X, e aí, num dado momento, eu aplico um campo na direção menos X, né? Então, eu seto lá o tamanho do grid para corresponder a essa amostra, coloco o tamanho de célula para corresponder a essa amostra, faço as condições do material, condiciono a minha amostra com uma magnetização uniforme com uma pequena componente Y, mas essencialmente uma X, e relaxo o sistema. Ele vai migrar para o estado de menor energia. A partir daí, eu dou esses comandos aqui, que são comandos de controle só. Esse autosave que está me dizendo que eu vou salvar a magnetização a cada 200 picosegundos. Esse table add vai me adicionar a energia total numa tabela. E aí eu vou fazer um table autosave a cada 10 picosegundos. Ou seja, a cada intervalo de 10 picosegundos, né, de tempo real, que não é o tempo da simulação, volto a dizer, ele vai me salvar uma linha na tabela que tem na primeira coluna o tempo, na segunda coluna, magnetização em X, na terceira coluna, magnetização em Y,
Na quarta coluna, magnetização em Z. Na quinta coluna, energia total. Né? E aí ele vai aplicar um campo constante, negativo, e vai rodar por um nanosegundo, e a gente vê aqui o que acontece com a magnetização. Então, a magnetização em X, que estava totalmente para a direita, né? Quer dizer, orientada no eixo positivo, eu apliquei um campo negativo, o que, que acontece? Ela vai diminuindo aos poucos até que ela se inverte, demora um pouco para estabilizar, tem essas oscilações. É, a magnetização na direção Y, à medida que a magnetização X está se invertendo, ela passa por um máximo na direção Y, né? Então, a magnetização sobe aqui, depois desce. Em geral, vai acontecer isso, né? Os pontos de inflexão da magnetização X correspondem aos pontos de máximo e mínimo na magnetização Y, né? E a magnetização Z também sofre algumas variações, porque esse processo de mudança dos vetores de magnetização, eles são, passam pela direção Z também, né? Quer dizer, eu não estou confinado só no plano XY, eu tenho uma espessura, a magnetização vai migrar para aquela região, vai passar pela magnetização Z. Né? Ok? Vamos ver uma simulação, como é que acontece com o que acontece com o vórtice magnético? Né? Isso eu vou mostrar para vocês aqui na simulação, mas se eu fizer essa simulação aqui, o que ela faz? Ela seta um grid com esse tamanho aqui, tamanho de célula simples. Eu coloco o permaloide de novo, eu coloco um círculo de 300 nanômetros, ou seja, gera um disco de 300 nanômetros com 20 nanômetros de espessura, né? Esses 4 vezes 5 vai dar 20, né? Coloco em forma de vórtice, né? Coloco um campo magnético inicial de 30 militesla, relaxo meu sistema, ligo a minha tabela para salvar a cada 20, aí retiro o meu campo e começa a simulação temporal. E aí o que acontece? O que acontece é que, como eu apliquei o campo na direção Y, vai ter, claro, os spins majoritários vão estar na direção Y, né? E minoritariamente eles vão estar na direção X. À medida que o tempo passa, o vórtex ele tende a voltar para o centro do disco, como a gente vai ver. E aí, à medida que ele volta para o centro do disco, a magnetização em Y vai caindo, mas a magnetização em X vai aumentando o módulo, né? Eu tenho uma oscilação na magnetização Y, uma oscilação na magnetização X, e isso, na verdade, significa que o disco está girando em torno do centro do disco num movimento que a gente chama de girotrópico. Tá? Deixa eu abrir aqui agora o Google Colab. Eu vou abrir o arquivo. Peraí, acho que... Não sei se é esse. Acho que é esse mesmo. Acho que é esse, sim. Então, tá aqui, ó. Bom, as funções são definidas como aquelas ali, né? Esse aqui é aquele exemplo do problema 4, né? Como a gente já tinha visto, aquelas oscilações, né? Quer dizer... na tabela das simulações. Aqui é o disco, é o vórtice, né? Então, eu fiz algumas simulações que estão gravadas aqui para a gente não ficar tendo que esperar a simulação rodar. Mas, então, eu gerei aquele disco com vórtice de tamanho 300 nanômetros, né? Rodei a simulação, salvei. Então, está aqui, ó, um disco de 300 nanômetros, né? Aqui os 300 nanômetros. Tem um vórtice e o disco está no centro, né? Quando eu aplico um campo na direção Y, o que, que vai acontecer? Ora, se eu aplico um campo na direção Y, a magnetização na direção Y vai se favorecer, a magnetização menos Y vai ser menos favorecida, né? Então, esse vórtice aqui vai... Eu vou aumentar o volume de magnetizações na direção Y e vou diminuir o volume de magnetização na menos Y. Alguns dos spins que estão apontados para X vão ficar ligeiramente com uma componente em Y. Os que estão em menos X vão ficar ligeiramente com uma componente em Y também.
Então, se eu, na somatória das coisas, o que acontece é que o disco se desloca para a região da borda. Se eu for aumentando o campo cada vez mais, o que vai acontecer é que esse disco vai ser expulso da borda, tá? E aí ele vai ficar totalmente saturado na direção do campo aplicado, tá bom? E a hora que eu faço essa simulação aqui, o que vai acontecer é que o disco vai oscilar e a gente vai ver uma coisa que é similar. Deixa eu voltar lá na minha primeira transparência. Espero que funcione aqui. Que é similar a isso aqui, né? Vocês estão vendo que o disco está girando, tá? O vórtice está girando, perdão. O vórtice gira em torno do centro. E isso é. Note que ele tá girando e se aproximando do centro, né? Isso é o efeito do amortecimento de Gilbert, né? Se eu fizer o alfa igual a zero, ele vai ficar girando indefinidamente. Se eu fizer um alfa muito grande, o que acontece é que ele acaba indo muito rápido para o centro. Se eu fizer um alfa intermediário, ele migra para o centro aos poucos, tá bom? Beleza. Agora eu vou mostrar para vocês uma outra coisa, né? Tem uma outra entidade magnética bastante interessante outro dia. É que a gente outro dia ó, que a, que as pessoas vêm estudando há um tempo já além do vórtice, né? O vórtice é uma topologia magnética, a gente chama, né? Ele tem uma conformação, né? Então o vórtice tem essa estrutura em que a magnetização é circular em toda a volta do disco, menos no centro, né? Tem um diâmetro esse centro que não é circular. Nesse centro, devido à interação de Heisenberg, como eu falei no, na Lá no, na primeira aula, os spins que são antiparalelos, eles tendem a ficar paralelos, então a magnetização sofre esse pico, né? É uma topologia magnética. Existem outras topologias bastante interessantes em materiais magnéticos. E uma delas são os chamados skirmions, tá? No skirmion, o Flávio talvez comente sobre os skirmions, mas nos skirmions o que acontece é que devido há uma série de interações, entre elas uma interação, um termo a mais de interação que a gente coloca nas equações para resolver a parte para resolver fazer a simulação micromagnética, é uma interação que é chamada de Jarogenski-Moria, que é uma interação complicada, mas que favorece, na verdade, minimiza energia quando os spins estão formando um ângulo entre eles, né? E aí a gente tem basicamente dois tipos de skirmion, um que é chamado skirmion de Néel e outros que são chamados skirmion de Bloch. Tem um certo paralelo com as paredes de Néel e as paredes de Bloch, né, do paredes de domínio, né? Então, nos skirmions de Néel, se vocês olharem, se a gente traçar uma linha aqui passando pelo centro, o que a gente vai ver é uma coisa mais ou menos assim. Perdão, os spins vão estar orientados para baixo, por exemplo, em todo o universo fora do centro do skirmion, né? À medida que eu vou me aproximando do centro, em algum momento eles vão assumir uma direção radial em direção ao centro e depois eles vão estar para cima aqui no centro, tá? Então, se eu olhar todos os spins aqui nessa fronteira colorida aqui, eles vão estar em direção radial, apontando para o centro do raio, né? Do disco. Os skirmions de Bloch, eles também têm o núcleo apontando para um lado e fora apontando para o lado reverso, né? Pode ser para baixo. Então, se aqui for para baixo, aqui é para cima. Se aqui for para cima, aqui é para baixo. E à medida que eu me desloco aqui no meio, em vez de girar apontando todos para o centro do disco, eles fazem uma circulação aqui no centro, tá? Então, se eu passar uma linha, a gente vai ver que tem uma hora que os spins estão paralelos à superfície. Aqui estão paralelos, mas estão paralelos apontando todos os radiais, né? Então, tem uma diferença intrínseca entre esses dois, né? E o interessante dessas estruturas é que elas são o que a gente chama de protegidas topologicamente. Significa que eu não consigo transformar isso aqui em um domínio ou em um vórtice, por exemplo, sem haver uma ruptura, sem fazer uma mudança brusca na energia, né? Estruturas que são protegidas topologicamente, em topologia, que é um ramo da matemática, são todas as estruturas
de uma mesma família, né? Quer dizer, os isquêmios vão estar, tem uma topologia específica, assim como, por exemplo, uma rosquinha tem a mesma topologia de uma caneca usual, caneca de tomar chá, né? Eu posso, se eu pegar uma massinha de modelar, eu consigo fazer uma caneca e transformar ela numa rosquinha furada sem ter que rasgar nenhum pedaço da massa. Eu vou só amassando e eu consigo transformar, né? Ou seja, eu não tenho que fazer nenhuma mudança de energia muito, muito brusca. Eles são, por isso que a gente chama isso de proteção topológica. Bom, os isquêmios são estruturas bastante interessantes, né? Eles são propostos para vários dispositivos e etc. E têm sido investigados em vários grupos e existe uma literatura vasta já de isquêmios magnéticos atualmente, né? E aí, a gente dá para fazer uma simulação dinâmica de isquêmios, que é bastante interessante, tá? E a simulação é a seguinte. A gente gera um grid qualquer, tá? As propriedades materiais vão ser um pouquinho diferentes, porque eu preciso ter a interação de Alohjansky-Moria para estabilizar o isquêmio e eu preciso ter a anisotropia. Na verdade, são esses dois ingredientes que fazem com que o isquêmio seja estável, né? E eu vou aplicar esses isquêmios, se eu aplico um campo magnético na direção Z, o que acontece é que ele diminui um pouco de tamanho ou ele aumenta um pouco de tamanho, tá? Será que existe uma frequência característica desse sistema? Ou seja, se eu aplico um campo na direção Z aqui, com uma determinada frequência, será que existem frequências nas quais o sistema absorve energia do meu campo mais facilmente? Ou seja, existe alguma ressonância magnética nesse meu sistema? Se eu aplico um campo magnético em qualquer direção aqui, esse campo magnético oscilar no tempo, quais são as frequências nas quais o sistema vai absorver mais energia do que outras, né? Existem essas frequências? Que frequências são essas? Então, é essa simulação que a gente vai, que eu vou mostrar para vocês aqui, tá? Então, eu seto alguns parâmetros importantes, tá? E vou usar agora, no campo externo, uma função especial, que é chamada assim, que já vou chegar nela, gera um isquêmio inicial, minimizo a energia dele e aí depois eu faço uma simulação de temporal, tá? Essa função sinc que eu usei aqui é uma função especial. O sinc de x, né, ele é definido dessa forma aqui, é o seno de x sobre x, e ele tem essa forma aqui, né? Esse aqui é um cosseno de x normal, esse aqui é o seno de x sobre x, né? O que tem de especial nessa função? O que tem de especial nessa função é que se eu faço a transformada de Fourier do espaço de tempo, né? Aqui eu estou usando x, mas eu vou usar o tempo, né? Se eu fizer um sinc no tempo, como eu estou fazendo aqui, né? É uma função do tempo, o que eu vou ter é, ao longo do tempo, quando eu chego no valor, né, nesse T0 aqui, a minha função vai ter esse máximo, depois ela vai diminuir. Se eu faço uma transformada de Fourier desse sinc, eu obtenho uma função degrau, que é uma função que é essa função aqui, tá? E o que que significa essa função degrau? Perdão. Significa que eu vou ter um conjunto de frequências, todos com a mesma amplitude, até uma certa frequência de corte. A partir daquela frequência de corte, a amplitude de todas as minhas frequências restantes é zero. Então, eu consigo excitar o meu sistema com um conjunto de frequências, né? Então, se eu quero pesquisar aquilo que eu falei, né? Eu quero aplicar um campo na direção Z aqui e eu quero ver se existem frequências no qual o sistema oscila com mais facilidade do que outras. Se ele consegue entrar em ressonância com algumas frequências, né? É um problema típico de ressonância ferromagnética, ou seja, eu quero aplicar uma frequência, eu poderia aplicar frequência por frequência, ou seja, aplico uma frequência e vejo a resposta do meu sistema. Aplico outra frequência e vejo a resposta do meu sistema. Se a amplitude da magnetização for subindo, até que numa determinada frequência ela é máxima, depois ela cai, aquela é a frequência de ressonância. Eu vou fazer exatamente isso, só que usando essa função sinc, porque aí eu consigo aplicar, é como se eu estivesse aplicando ao meu sistema
todas as frequências possíveis até essa frequência de corte. Tá? Então, beleza. Eu vou fazer isso, né? E aí eu defino a frequência máxima, que é a minha frequência de corte. Esse, quando eu faço o sync dessa forma aqui, ele vai ser um sync que vai ter o pico máximo nesse T0 que eu estou fazendo. Tá? Esse T aqui é simplesmente o tempo total de simulação. E a frequência de corte é essa frequência aqui. Tá? Bom, eu vou mostrar depois no Google Colab para vocês, mas quando eu faço, então, o plot dessa frequência em função do tempo, eu vejo justamente a cara daquele meu sync que eu comentei para vocês. Isso aqui é o B externo na direção Z, que está sendo aplicado aqui, né? Esse sync. Aqui é a amplitude dele, aqui é a variação temporal. Então, exatamente em um nanosegundo, em T0, ele vai ao valor 0,05, que é o campo que eu estou querendo. Note que esse campo é um campo bem baixo, que é simplesmente para eu perturbar um pouco o meu sistema. Basta eu perturbar o meu sistema com um determinado campo para eu ver que oscilações esse sistema, quais são as oscilações naturais desse sistema. Se eu faço uma transformada de Fourier do campo magnético, eu vejo justamente aquilo que eu falei para vocês. Ou seja, eu tenho de 0 até 50 GHz, eu tenho todas as frequências com a mesma amplitude. E lá em 50 GHz ele cai a zero. Tá? Então, essa aqui é a transformada de Fourier desse sinal aqui. Ok? E aí, quando eu aplico isso no meu sistema, eu obtenho e faço a transformada de Fourier da magnetização em Z, eu observo esses dois picos aqui. Tá? E esses dois picos são exatamente dois modos de ressonância daquela entidade que é o esquema. Então, isso serve justamente para a gente poder procurar as frequências de ressonância do meu sistema numa simulação dinâmica, e eu posso, então, achar essas frequências de ressonância simplesmente olhando para esse gráfico. Né? Aqui tem uma rotinazinha que a gente vai mostrar aqui no Google Colab para ver como é que funciona. Tá? Então, eu vou conectar aqui para a gente rodar essa simulaçãozinha. Não sei se alguém quer fazer alguma pergunta agora. Bom, eu preciso rodar os cabeçalhos aqui. Então, enquanto eu rodo, se alguém tiver alguma pergunta para fazer. Beleza. Agora a gente define as nossas funções. Estou rodando aqui as funções. Aqui eu nem vou precisar rodar, porque a resposta é essa aqui, né? Ele não mostra ele não mostra ele dinâmico, então não tem sentido eu ficar rodando aqui para vocês verem, né? Então, tá aqui, ó. Isso aqui também foi feito lá naquele workshop que eu falei, né? Do pessoal do desenvolvedor do Mumax. Aqui tem uma coisa a mais que é interessante colocar, que é interessante mostrar para vocês, que é o seguinte. Note que, eu vou subir aqui um pouquinho, aqui eu defini, tá vendo que eu defino o meu script dessa forma aqui, né? Eu coloco todas as coisas já definidas dentro do meu script e depois rodo simplesmente chamando essa variável script. É o que eu tenho feito na maioria dos casos, né? Nessa simulação do Skimmel, tem uma coisa um pouquinho diferente. Isso aqui é uma linguagem Python, né? Quer dizer, esse primeiro preâmbulo aqui. Então, eu crio uma variável fmax de 50 GHz, né? Que é a frequência máxima, crio esse período, crio esse DT, que é a amostragem que eu vou fazer, né? Isso é importante porque, como eu vou estar fazendo transformadas de Fourier, eu preciso ter uma quantidade de amostragem, eu preciso amostrar numa frequência que seja, no mínimo, o dobro da frequência máxima. Isso se chama teorema de Nyquist e é um teorema importante para qualquer processamento de sinais. Então, sempre que eu vou fazer uma aquisição de sinais, sempre que eu vou medir alguma coisa dinâmica, eu tenho que garantir que a taxa de aquisição, ou seja, a amostragem que eu vou fazer para adquirir meus dados, seja, no mínimo, duas vezes a frequência máxima do sinal que eu quero analisar. Então,
Se eu quero analisar coisas que têm frequência de 50 GHz, eu tenho que fazer uma taxa de aquisição de dados de 100 GHz. Se eu quero analisar uma coisa de 10 kHz, eu tenho que, no mínimo, fazer uma aquisição de dados em 20 kHz. Pode ser mais. Eu posso amostrar, se eu quero fazer uma análise de 10 kHz, eu posso amostrar em 50 GHz. Mas eu só vou poder analisar sinais de 50 GHz se eu fizer uma amostragem a 100 GHz. Então, isso aqui está sendo definido. Mas isso está sendo definido dentro do Python, não dentro do script, né? Aí, eu vou começar a escrever a minha variável script aqui. O script é uma variável, né, que eu defini, né? E aí, tem essa função f aqui, que é do Python, que é uma função que permite você passar valores numéricos para dentro de... É uma manipulação de caracteres tipo string, né, tipo palavras. Aí, note que aqui eu só estou definindo igual eu fiz as outras funções do script do MuMax, mas nota que essa coisa aqui está um pouquinho diferente, né? Aqui, e aqui também está um pouquinho diferente, e aqui também. Aqui eu estou passando essas variáveis que eu coloquei na frente. Tá? Então, isso me permite, por exemplo, se eu quiser fazer um script que tem uma variável e eu quero variar essa variável fora do script, não fazer um for dentro do script, eu posso fazer um for aqui dentro do Python e passar essa variável aqui para dentro dessa forma aqui. Então, é preciso ter esse Fzinho aqui na frente do script, e aí eu posso usar qualquer variável que eu defini fora do script, eu posso passar para dentro do script como sendo esse valor aqui, tá bom? Então, eu vou rodar aqui. Essas simulações acho que demoram um pouco, elas demoram uns 20 segundos mais ou menos para executar. Não sei se tem alguém que quer fazer alguma pergunta. Pode aproveitar para fazer. Pode perguntar, Miguel. Pode perguntar, Miguel. Obrigado. Boa tarde. Qual a diferença entre as funções run e relax? Hein? As funções run e relax? Sim. Sim. Então, na verdade, a função run e a função relax e a função minimize, elas não fazem nenhuma simulação temporal. Elas vão buscar mínimos de energia através de um outro método. Elas não calculam a evolução temporal. Elas não fazem a integração da equação de Landau-Lifshitz-Gilbert, que é uma equação que varia no tempo, né? As funções relax e minimize, elas só buscam o mínimo de energia do meu sistema, mas sem fazer evolução temporal. Então, quando eu faço o relax ou o minimize, não importa qual é o valor do meu alfa, ele não leva em consideração o alfa, ele não vai usar o alfa. Quando eu faço o run, eu estou fazendo uma simulação dinâmica, eu estou usando o tempo. Eu estou fazendo uma integração da equação de Landau-Lifshitz-Gilbert e procurando e consigo extrair informações sobre como que a magnetização vai de um estado para outro em função do tempo. Ela tem se você pensar em termos de... Pensa que a tua magnetização é um vetor, né, que está preso num certo ponto, e a ponta desse vetor está precessionando em relação ao campo efetivo que está ali em volta dele. Então, como run, eu consigo, fazendo esse número, com esse table autosave e com run, definindo um intervalo de tempo, note que esse intervalo de tempo é bem pequeno, é bem menor do que o tempo total de simulação. O tempo total de simulação aqui é 2 nanosegundos, né? O tempo DT, ele é bem menor que isso, né? Ele dá ordem de pico segundo. Então, eu vou conseguindo acompanhar a trajetória da ponta do meu vetor magnetização em função do tempo e gravando a posição dessa trajetória constantemente. Na verdade, eu estou gravando na tabela, ele vai fazer o quê o programa? Ele vai somar todos os vetores de magnetização e vai te dar a componente x, y, z da magnetização para aquele intervalo de tempo, para aquele tempo específico. Depois ele integra e calcula o novo tempo. Para integrar, ele usa várias funções de integração. Ele usa métodos... O típico é Runge-Kutta, né? Que é
o método mais usado se você quer calcular, por exemplo, a trajetória de um projétil balístico, né? Um canhão atira uma bala, ou então um atleta atira um disco, você quer calcular aquela trajetória, você conhece a equação da trajetória, você faz uma integração por Runge-Kutta, você consegue determinar a trajetória do... Então, você conhece as equações que governam, você faz uma, escreve a equação, e através de um método que é chamado Runge-Kutta, você consegue determinar a trajetória. A equação do Landau-Lifshitz é uma equação diferencial que descreve, essencialmente, o vetor magnetização em função do tempo, ou seja, é a trajetória dessa ponta, né? Para que direção ele está apontando, tá? Então, run é para você fazer simulação dinâmica. Minimize e relax é para fazer simulações quase estáticas ou quase estáticas, em que eu vario o campo um pouquinho, ou vario uma temperatura, ou vario algum outro tema, não falei em temperatura ainda, mas vario alguma outra coisa, e aí eu observo como que o sistema relaxa, qual é o estado mais estável. Tudo bem? Sim, sim. Obrigado, entendi, sim. De nada. Maria, quer perguntar alguma coisa? Oi, professor, você consegue me ouvir? Perfeitamente. Eu estou com o programa baixado e ele está funcionando tudo certinho. Só que eu estou com muita dificuldade em saber qual parte do arquivo texto dos exemplos que você mandou eu tenho que colocar, eu tenho que mandar executar no meu programa. Porque eu tento procurar a parte que tem script, mas parece que tem outros termos envolvidos e eu estou com dificuldade de colocar para executar. Entendi. Porque o que vai executar na página online é diferente, né? Do programa, né? Eu vou fazer o seguinte, então. No final da aula de hoje, eu vou pegar, ou até amanhã, até o final do dia de amanhã, eu vou pegar todos os códigos que eu fiz e transformar em scripts para quem quer rodar direto no Max, tá bom assim? Tá ótimo, tá ótimo. E aí eu envio para vocês, e aí talvez fique mais fácil, tá? Agradeço. Ah, tá bom. Bom, ele rodou aqui, vocês viram, demorou 25 segundos, né? Agora vamos fazer aqui, então. Aqui eu simplesmente estou usando uma rotina de plot, né? Note que essas rotinas de plot aqui não vão funcionar, né? No coisa. Só uma coisa, Maria. Quem me perguntou agora há pouco foi a... Maria Inocência. Maria Inocência. Maria, é o seguinte, né? Na verdade, se eu pegar, por exemplo, vou pegar um script simples. Se eu pegar... o script, depois dessas três aspas aqui, né? Se eu pegar daqui até aqui, copiar só o que tá, só esse trecho aqui, sem a palavra script, sem essas três aspas, isso aqui já é um script de MuMax já, tá? Então, se eu copiando isso aqui, eu colocando no MuMax, eu rodo, tá? A gente pode ver isso no final da aula de hoje, mas eu transformo para vocês, tá? Esse caso aqui vai ser um pouco diferente, porque esse caso aqui eu passei variáveis que estavam aqui fora, aqui para dentro. Eu não vou conseguir fazer isso no Lumax, tá? Se eu for rodar localmente. Aqui é só o plot da figura. Eu estou colocando o BZ externo aqui, né? Então, se eu rodo, ele vai me dar exatamente essa curva aqui, né? Que eu botei lá na aula. Então, isso aqui é a função sync, né? Ela nota que ela vai oscilando, aumenta, pum, e desce, né? Tá? Se eu colocar agora aqui o MZ, note que eu comentei MX e MY, porque eu não estou interessado. Se eu colocar MZ, MZ, ó, ele vem vindo, tem uma pequena oscilaçãozinha aqui, né? Porque antes, antes de chegar no pico aqui, a função sync, né? Deixa eu colocar ela aqui na tela de novo. A função sync, ela vai aumentando de amplitude, então isso gera essa oscilação aqui na magnetização IZ. Aqui no tempo de um nanosegundo tem um pico, né? Então a magnetização IZ vai para um valor grande, né? Ela não necessariamente acompanha o campo, porque tem um alfa, exatamente. O alfa justamente tem esse efeito de retardar, né? De ter uma demora um pouco para o sistema responder, mas depois disso ele começa a oscilar. Se eu deixar mais tempo, ele vai oscilar mais tempo e ir morrendo, né? Porque tem um alfa, então ele vai, essa vai morrendo, né? Eu posso até plotar aqui MX, MY, Z para ver o que acontece. O MX está aqui, olha, tem alguma coisa, mas quase não tem nada. E o MY é 10 a menos 7, não sei se vocês viram aqui, é 10 a menos 7 esse negócio, né? Ok? Bom, isso aqui é uma rotinazinha
que calcula a transformada de Fourier usando funções do Python. Então, essa é a transformada de Fourier do Bézier, né? E essa é a transformada de Fourier do MZ. Então, aqui, ó, a gente vê que a transformada de Fourier me diz que existem duas frequências no qual o sistema absorve, quer dizer, o sistema está oscilando junto com o campo. Ou seja, ele está absorvendo a energia do campo e ele oscila naturalmente nessas frequências. Então, eu não precisei fazer um experimento que seria, por exemplo, eu aplicar essa frequência e ver a amplitude do MZ. Aplicar essa frequência e ver a amplitude do MZ. E assim por diante, eu podia fazer uma varredura, né? Quer dizer, fazer um script aqui em cima, quando eu rodo esse script aqui, eu poderia, em vez de ter feito um sinc, feito um seno, e aí só, verifico qual é a amplitude de MZ de oscilação, essa amplitude aqui, né? Depois faço para uma nova frequência, vejo de novo, outra frequência, vejo de novo, e assim por diante, né? Isso é o que eu faço no experimento, por exemplo. Aí, se eu aplico a função sinc, eu consigo excitar com todas as frequências que eu desejo. E aí eu vejo que de 0 até 50 GHz tem basicamente essas duas frequências que são as fundamentais. Tem esse ruído aqui no começo que não é muito significativo, né? Tá? Quer dizer, a gente vai ignorar isso, né? Essa partezinha aqui da rotina é simplesmente para a gente mudando esse índice aqui. Se eu colocar aqui, por exemplo, 15, eu vou ver que essa linha mudou. Então, eu posso ir buscando, né, de 1 em 1, 3, aí passou para cá, e assim por diante, até achar a frequência 7, por exemplo. E aí, o máximo, então, está na 7. Quando eu coloco esse índice, ele já me plota aqui o valor correto, né? Ele vai buscar essa frequência e me coloca aqui o valor dela, tá? Na tabela de dados que está gravada lá, tá bom? Isso aqui é interessante também, porque eu posso pegar as magnetizações que foram salvas, né? Os mapas de magnetização que foram salvos e buscar exatamente, esse aqui é o MZ, e esse aqui é o modo 1, ou seja, nessa frequência aqui, 3,5 GHz, o skimmion tem basicamente essa oscilação, ou seja, tem uma zona, tem algumas zonas de vibração que eu posso evidenciar. Nesse modo 2 é outra zona. Vocês podem pensar nisso aqui como se fosse uma membrana, né? uma membrana móvel, naqueles experimentos que algumas pessoas fazem na graduação em física, que a gente derrama areia em cima de uma membrana. Aí aproxima um alto-falante e a membrana vai aquecer os modos de vibração. É a membrana de um tambor, por exemplo, né? Ou então, mesmo o corpo de um violão, ele tem modos de vibração mecânica que são típicos, né? Esse aqui é um modo de vibração magnético, mas equivalente ao que seria um modo de vibração mecânico de uma membrana mecânica, tá? Então, a tarefa 5 que eu vou propor hoje, quem quiser tentar fazer, é a seguinte. A gente simular a dinâmica de vórtices. Como eu falei no começo, né, deixa eu voltar aqui nessa simulação aqui que a gente vai ver. Se eu excito, se eu ponho o vórtice fora do equilíbrio, o equilíbrio dele é aqui no centro. Se eu ponho ele fora do equilíbrio com um alfa diferente de zero, e, né, mas não igual a zero, né, quer dizer, um alfa diferente de zero, mas não muito grande, né? Então, esse valor, na verdade, é o valor experimental, o valor o que é achado na literatura para permalloy, tá? Esse 0,02. Então, se eu ponho um valor de alfa razoável, desloco o meu vórtice aplicando um campo em alguma direção, e aí deixo ele rodar, eu rodo ele durante um certo tempo, o que eu vou ver é uma coisa desse tipo aqui, uma oscilação. Aí, o que eu quero que vocês façam é, primeiro, simular um disco de permalloy. Eu chutei dois valores aqui. Não precisa ficar exatamente nesse valor, né? Pode ser qualquer valor que vocês queiram. Mas tem que ter vórtice, né? Estabiliza essa configuração de vórtice, ou seja, relaxa o sistema, para o sistema ter um vórtice relaxado. Aí, aplica um campo, pode ser na direção X ou na direção Y, para deslocar o vórtice do centro, mas sem que ele vá muito perto da borda, porque senão ele acaba saindo da borda, tá? Aí vocês desligam o campo,
vai ser mais ou menos um experimento como aquele que eu falei, né? Que você, em vez do campo ser variável no tempo, você vai aplicar um campo fixo, vai rodar um certo tempo, depois vai aplicar um campo zero e vai rodar em função do tempo. Aí a gente vai deixar o vórtice retornar ao centro, mas numa simulação dinâmica, né? Aí vocês vão pegar esse valor, essa função, essa tabela que vocês obtiveram de mx e my e calcular a frequência desse sistema. Calcular a frequência, vocês vão medir o período, né? Mede o período aqui, quanto que tem daqui até aqui. Vocês podem usar uma coisa similar ao que a gente fez indexando aqui as frequências, mas indexando com relação ao tempo agora, né? A tabela do tempo, né? E depois que vocês acharem a frequência de oscilação, aí a gente vai aplicar um pulso magnético com sync, fazer uma outra simulação aplicando um pulso magnético com sync na direção X, e aí usar FFT para verificar se é a mesma frequência. Tá? É só para checar se ele oscila realmente na frequência que eu vou achar nessa FFT. Né? Essa oscilação de vórtice é uma coisa bastante comum, bastante utilizada e bastante estudada. Tá? É bastante interessante. E serve como... Eu vou dar, na aula de amanhã eu vou dar alguns exemplos. Etc, tá? Aqui é uma coisa interessante que eu não coloquei aqui na aula, né? Mas eu vou liberar isso aqui para vocês. Também foi feito lá naquele workshop. Se vocês olharem aqui, vocês vão ver que a gente tem um grid size que tem só uma célula de direção Y e Z. Tá? Então, isso aqui, na verdade, é uma linha de momentos magnéticos, essencialmente, né? São poucos momentos magnéticos, tá? E uma cadeia de spins magnéticos, né, que tem interação de troca, mantendo eles ferromagnéticos, se você excita, tira um dos spins dessa cadeia da direção e numa certa frequência, existe frequências nas quais os spins vão oscilar de forma melhor do que em outros, né? E isso é chamado, então, é uma onda de spin. Na verdade, quando você desloca, eu vou falar isso melhor na aula que vem, mas quando você desloca esses spins da posição, eles vão fazer essa onda de spin. É como se você acompanhar a ponta dos vetores da magnetização, eles formam como se fosse uma onda, e essa onda ela tem relações de dispersão, ou seja, energia em função da frequência, bastante características, né? Então, essa simulação aqui faz isso. Ela simula, primeiro, uma simulação temporal de uma cadeia de spins, essencialmente, tá? Eu vou rodar aqui. Essa aqui demora um pouquinho mais para rodar. Não lembro exatamente quanto tempo. 5 segundos, não foi tanto assim, né? E aí, a gente faz, agora, uma transformada de Fourier, só que é uma transformada de Fourier no espaço e no tempo. E aí, eu obtenho essa curva colorida aqui é justamente essa relação de dispersão que tem uma expressão analítica que está dada aqui, tá? Para esse caso. E essa linha pontilhada é justamente essa expressão analítica. Então, a gente vê que realmente bate com a teoria, bate com a simulação aqui, né? Claro, isso aqui não é um experimento, né? Se você for fazer um experimento no laboratório, você deve obter alguma coisa similar, tá? Essa transformada de Fourier dupla que a gente fez, que eu falei aqui em 2D, na verdade, eu tenho que fazer uma transformada de Fourier com o tempo e depois fazer uma transformada de Fourier olhando as figuras, né? Olhando como é que é a magnetização em função do espaço. E aí eu consigo achar uma velocidade de grupo, um vetor de onda no espacial, né? Então eu vou ter a frequência, o vetor de onda espacial e consigo essa relação de dispersão. Tá? Então, pensem um pouquinho nesse problema aqui e na aula que vem, na aula de amanhã, eu vou falar de alguns tópicos mais avançados, alguma coisa relacionada a como você pode colocar dois ou três materiais no seu sistema ou como você pode fazer as propriedades do mesmo material variarem em função da posição. Isso é possível fazer também. Como se fossem, por exemplo, um sistema de multigrãos, né? Que mais? Acho que tem... vou mostrar alguns exemplos de coisas que foram feitas na literatura, né? Publicações
que são bastante interessantes e que foram feitas basicamente com simulação, né? Tá bom? É, alguém deseja... Ah, tem alguém com a mão levantada aí. É o Miguel. Fala, Miguel. Sim, é... Esse item que diz aqui, deixa o vórtice retornar ao centro, essa parte é usando a função relax ou minimize e que... Ah, não, peraí, não, não, é, bem lembrado, eu não fui muito explícito aqui. Não, então, você vai criar um disco é, que tem uma... Que você vai fazer esse minimize ou relax para estabilizar a configuração de vórtice, tá? Aí você vai aplicar o campo e fazer outro relax para o disco se estabilizar. Deixa eu mostrar aqui, que aqui acho que vai ficar mais claro, naquelas figuras que estavam aqui nesse, nesse bloco. Então, primeiro eu vou gerar um disco no centro, que é essencialmente isso aqui, tá? Tudo bem? Sim. Que é justamente só fazer um vortex com um relax, tá bom? Sim, sim. Depois, eu vou, depois que eu fizer o vortex com relax, eu vou adicionar um campo numa certa direção, e vou relaxar de novo. Vou fazer outro relax, tá bom? E aí você vai chegar nesse valor aqui, tá bom? Ah, aí depois disso, você vai fazer o campo ser zero, e aí vai fazer um run. Não vai fazer mais um relax, porque você quer simular no tempo. Tá bom? Tá bom, tá bom. Tá bom, então, tá bom. Esse deixar o vórtice retornar ao centro é uma simulação temporal. É deixar o tempo rolar e ver como é que o vórtice vai migrar até o centro. Quer dizer, vai ir na direção do centro. Né? Tá bom? Você deve obter uma coisa similar a isso aqui. Tá? E depois, aí sim, você vai fazer uma nova simulação, outra vez, estabiliza o disco, né? Só que aí eu não preciso deslocar o vórtice, eu só vou precisar aplicar o sync na direção X ou na direção Y, como, é, como você quiser. Tá bom? Partindo com o disco no centro. Partindo com o disco no centro, parado, eu aplico um sync. Aí eu vou ver se tem alguma frequência que excita essa minha vibração do, do vórtice. Entendeu? Sim. Sim, sim. É... Não tem possibilidade, então, de o vórtice ele ir para outro lugar que não seja o centro, né? Não. Bom, tem. Se você tiver, por exemplo, um campo adicional aplicado, ele vai se estabilizar em outro lugar. Ele vai... Por exemplo, vamos dizer que você aplicou esse campo aqui, né? Aí vamos dizer que agora eu aplico outro campo adicional, né? Quer dizer, além desse aqui, somado a ele, aplico outro campo. O vórtice vai para outra posição. Se eu tirar aquele segundo campo, ele vai voltar para cá, na posição de equilíbrio dele nesse momento. Entendeu? Sim, sim. Entendi. Outra coisa é que se você tiver impurezas, né? Se você tiver... É... Mas, assim, a dinâmica do vórtice é essa. Uma vez que ele esteja fora e você solta ele, a tendência é ele girar em torno do centro, migrando para o centro. Tá. Essa bom. É a dinâmica do... Tem uma equação analítica que descreve isso, inclusive. Ah, tá bom, entendi. Ok, tá bom? Entendi. Tá eu, bom. Posso, eu posso, na aula que vem, deixa eu anotar aqui, é, movimento giratório. Eu posso mostrar para vocês, é, a equação de Thiele chama. Thiele escreve com, é, com TH... É, bom, eu coloco lá na, na aula que vem, eu trago para vocês. É T-H-I-L-E. E essa equação de Thiele descreve o movimento girotrópico de vórtices em discos. Tá? O interessante, é, vocês vão talvez ver ou perceber, se quiserem brincar um pouquinho, é que a frequência na qual esse vórtice gira em torno do centro, ela é, é de alguma forma, ela está relacionada com a razão de aspecto do disco, ou seja, a razão entre o diâmetro e a altura do disco e o comprimentozinho dele, né? Então, isso faz com que você possa sintonizar frequência. Você pode construir um disco em que você sabe a frequência que o vórtice vai girar nele. E se você mudar o diâmetro ou mudar a altura, você muda essa frequência. Então, você pode sintonizar nas frequências que você quer.
Isso é legal para você fazer, por exemplo, umas espécies de filtros de radiofrequência, né? Você quer filtrar certas frequências, você faz com que o disco gire e absorva energia. Então, se passar uma onda eletromagnética ali, ou então né, algum tipo de campo eletromagnético que você queira filtrar, se o disco absorve energia, a energia não segue para adiante, né? Não serve como filtro. Mais alguma pergunta? Não. Não, eu entendi. Obrigado. Eu vou tentar transformar, vou transformar esses scripts aqui. Esse script aqui, como eu falei, se você pegar só isso aqui, ele já é um AX, tá? Esse script aqui do Skimmion, cadê o script do Skimmion? Aqui. Esse aqui não é porque ele tem essa variável aqui que está colocada aqui. Eu teria que pôr esse número aqui dentro, né? Ou então definir esse número aqui dentro do script. Ok? Beleza, então? Sim. Então tá bom. Tem várias coisas aqui do que eu fiz, né, que são essencialmente Python, né? Quer dizer, não tem nada a ver com o Max, né? Como plotar, enfim, né? Acho que Maria quer fazer uma pergunta. Maria, você já pode habilitar seu áudio. Não, é porque eu só estava comentando o que ele falou sobre a minha pergunta. Eu só estava confirmando mesmo. Ah, ok. Tá bom. Beleza, então? Então ficamos assim por hoje. Acabou sendo mais rápido que ontem, né? Cada dia, amanhã eu vou dar meia hora de aula, só vai acabar. Amanhã a gente pode fazer mais coisas. Tem mais uma pergunta aqui, professor. Não sei se a Heloísa vai querer fazer a pergunta ao vivo, eu vou habilitar o áudio dela de qualquer forma. Mas, No caso do MovieWheels, você quer perguntar, Heloísa? No oral, para todo mundo ouvir? A não ser que você não esteja sem microfone, né? É, que alguns, às vezes, ficam sem microfone. Ah, tá sem microfone. Não tem problema. Eu vou ler a sua pergunta aqui. A Heloísa está perguntando assim. No caso do MovieWheel, os arquivos não precisam ser necessariamente OVF test, nem naquele site que você mostrou ontem, certo? Certo. Eles podem ser binários, tá? Na verdade, se você... Deixa eu colocar aqui... Ele não sei se está para ver aí, porque é meio pequenininho. Deixa eu aumentar aqui. Está aqui, ó. Ele diz que MovieWheel é uma plataforma, uma cross-platform, né? Que aceita OVFs versão 1 e 2, e eles podem ser binários, podem ser de qualquer tipo, tá? Aqui, assim. Tá bom? E pode ser rodado com comando de linha também, mas porque você pode exportar imagens, pode, né? E salvar em arquivos, etc. Tá? Ele é meio lerdo e às vezes dá uns bugs, assim. Principalmente se você tem muitas células, aí ele fica bem lerdinho. Mas ele ajuda a visualizar, né? Já que aqui eu ainda não aprendi a fazer. Deve ter uma maneira de fazer no Python, de fazer o mapa tridimensional, né? Mas eu não fiz ainda. É um bom desafio para vocês aí que estão... Estão fazendo o curso. Né? Como reproduzir no Max a visualização do MovieWheel aqui dentro do Python. Isso facilitaria bastante. Ok? Isso aqui que a Maria Inocêncio perguntou, o que é assim, se tem que ser uma variável? Ah, não sei se eu já respondi.
Ah, é aquilo que eu falei, é. Teria que inserir a variável aqui, eu acho, né? Nesse script aqui, né? Teria que escrever essa variável que está fora, teria que escrever aqui dentro para se tornar um script. Mas, essencialmente, você pode pensar o seguinte: tudo que está a partir dessas três aspas do script, até antes dessas outras três, né? Tudo que está aqui, daqui para cá, assim, isso aqui é o script do Max, tá? Então, se você substituir por esses valores que estão aqui, vai funcionar. Deveria, né? Tá bom? Tá ok. Bom, se não tem mais nenhuma pergunta, a gente pode encerrar por hoje. E amanhã a gente se vê no mesmo horário. Amanhã, depois da aula, tem encerramento, hein? Não vou esquecer. Tá bom? Não sei o que está programado no encerramento, mas. Eu também não sei. Se a escola fosse aqui no seu IPF, eu saberia, né? Né, Jade? Sim, com certeza. Saberia até a hora que começa. É. E sabia ter uma festa e com música, né? Mas como a gente não pode se aglomerar, infelizmente ainda, não teremos a festa. Então tá bom. Vou parar então aqui a gravação. Tá bom. Eu vou parar de compartilhar também.          ![     ![